Existem três mundos: o mundo real, o mundo da imaginação e o mundo do possível. Este último é o mundo da escrita, e há quem diga que resulta da junção dos outros dois. Curiosamente, quer as fadas, quer as bruxas, seres tão especiais e indefiníveis, vagueiam entre estes três mundos.